Olá amigos, que tal? Hoje les trago um exercício estupendo sobre nacionalidades em espanhol. quisiera saber de vocês si se poderiam decirme dizer como se diz em espanhol estas nacionalidades de estos países. Ok pessoal? Então vamos praticar um pouquinho espanhol. Como você me diria é, a pessoa que nasce no Brasil? Como é que a gente fala é, em espanhol brasileiro brasileira? Como é que a gente fala espanhol, espanhola? Ok? Eu coloquei alguns mais difíceis aqui. Na realidade, os dois primeiros são bem mais fáceis e seguem até um padrão. Agora, os quatro últimos são um pouco diferentes. Pause o vídeo, tenta responder e depois você segue e vê se você é, acertou é, todas as nacionalidades comigo, tá bom? Não é, saia do vídeo sem deixar aquele like que é muito importante para que o canal possa crescer. Compartilhar com seus amigos para que possa chegar a mais pessoas e se inscrever no canal porque toda semana aqui tem vídeos novos para você, tá bom? Então vamos lá! Que nasce em Brasília é um... Brasileño, ok? Brasileño. E se é uma mulher, le agregamos simplesmente la al final. Brasileña, ok? Muito bem. E a pessoa que nasce na Espanha. Es espanhol. Né? Elevando aqui o som do L. A língua tem que tocar os dentes superiores, como hospital, espanhol. Ok? Muito importante, porque o L não tem o som de U, como em português, né é quando termina uma palavra. Espanhol. Não, espanhol. É, o L, você vai falar. É, elevando a sua língua. Espanhol. Hospital. Então, espanhol. E se é uma mulher, le decimos espanhola. Ok? Agora os quatro últimos que são um pouquinho mais difíceis. Que nasce em China não é chinês ou chinesa. Cuidado com o português tá bom? É, você vai falar chino. Que nasce em China é um chino. E se é uma mulher, una china. Então, por exemplo, eu gosto de comer comida chinesa. Como você, como você me diria? Você diria: "A mim me gusta comer comida china." E não, "A mim me gusta comer comida chinesa." Isso é portunhol. "A mim me gusta comer comida china." Muito bem. Quem nasce na Dinamarca? é um dinamarquês, dinamarquesa. Não tampouco. Quem nasce em Dinamarca é um danês. E se é uma mulher Danesa. Bueno, e como nós decimos a uma pessoa que nasce em Marrocos? Uma pessoa que nasce em Marrocos é marroquí. Olha só que legal. Só que marroquí serve tanto para masculino como para feminino. E para a gente identificar se é homem ou mulher, a gente simplesmente coloca o artigo definido. Ele. Olá. El marroquí. La Marroquí. Ok? E a última, que confunde muita gente, porque o nome do país é Venezuela. Né? Com esse UE, Venezuela. Então, muita gente diria Venezuelano. Venezuelana. Mas não. Quando você está falando da nacionalidade, você vai usar o O. Venezuelano. -so e se é uma mulher venezolana, ok? É, fechando o, venezo, -so, fechando o, e o cuidado com o som do A também, que é sempre oral, é sempre aberto, nunca nasal, tá bom? É venezuelã, não tem esse U, tá? É venezolano, venezolana. O que, que vocês acharam? Gostaram? Então deixe seu like e nos vemos no próximo vídeo. Muchas gracias. Hasta luego. Tchau.